Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. Sejam bem-vindos a mais um dia da comunidade, galera. Estamos aqui reunidos na Praça da Liberdade em Belo Horizonte. A galera tá toda aqui reunida pra gente fazer o evento do Starly aqui. Começamos a jogar agora, tá todo mundo aqui fazendo o evento e tentando pegar a Shine, tentando pegar aquele Pokémon de IV bom, né? Vamos tentar fazer um Shine Check aqui, se os Pokéstops deixarem. Eu vou tentar fazer esse Shine Check aqui pra ver se eu pego algum Shine no primeiro take, né? Uhum. Não é de praxe, mas vamos tentar, não é mesmo? Tentar. É, não custa nada tentar, vamos lá. Vamos tentar pegar aqui, rapaziada. O nosso objetivo aqui é pegar bastante XP, porque são 3 vezes XP por captura aqui. Usando o Lucky Egg vai dar muito XP, 9.360 se você acertar o excelente. Que demais! E é isso, né? Vamos olhar aqui o seguinte. Atualmente eu estou com 7 milhões e 88 mil de XP para conseguir chegar no level 49, né? De 25 milhões. Vamos ver quanto que a gente faz aqui agora. Vamos continuar o evento aqui, que eu não peguei Shine agora não, mas daqui a pouco eu volto para mostrar as atualizações do evento. Tamo aqui, pessoal, com o Samuel. Samuel, me ajuda! Que vai fazer o seguinte, vai dar sorte pra gente com o quê? Com Shadow Shine, Shadow, não é mesmo? Shine. É isso aí. Vamos lá. É, tá bom. Vamos lá, o Cliff foi derrotado aqui. E agora o Samuel vai fazer questão de clicar aqui pra mim. Ô Samuel, pelo amor de Deus, é, não, Shadow Shine, vai. Moço. Shadow Shine. Não, só um, não. Só um, eu tô precisando só um, não precisa de mais que isso, não. É. Vamos lá, brilha, brilha, brilha. Não! Não, brilha. Não brilhou. Jogo ruim, mas valeu a intenção. Obrigado aí. Primeiro Shine de Starly no dia da comunidade. Estamos aqui com a Frau Lorelai, essa pessoa linda, maravilhosa, que vai fazer a captura pra gente aqui do Shine, enquanto a Paty filma aí pra gente. Muito obrigado, Paty, pela presteza e de filmar pra gente aí o evento, opa! Né? Não! Vamos colocar outra aqui por garantia? Não, não deixa fugir, pelo amor de Deus. Não, né? Ah, tá filmando, tá filmando. Fica tranquilo que tá filmando, é pra economizar a bateria. Quase tivemos um mini infarto aqui, porque ele estourou a primeira Pokébola. Agora ficou, vamos ver se é bom. Mas agora ficou com o doce branco do bug, né? Ah, vamos lá. Horrível. Muito ruim, mas é o primeiro Shine, espero esse que a gente pegue tem bastante. Tem que melhorar muito. É, tem que melhorar muito. Boa sorte. Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay. Dia da comunidade do Starly rolando, pessoal. E a gente parou pra fazer cachorrinho aqui pra ver se brilha alguma coisa, né, Frau? Sim, com 6 pessoas dá tempo nem de carregar o ataque, basicamente. Não, não dá pra carregar e já morreu, ó, pra você ver. Já morreu. Morri. Morri. Vamos ver se vem Shine, né? Eu não sei se tá bufado, eu acho que não tá. 507, meu, é horroroso. Eu nem reparei, eu esqueço de olhar. Eu acho que é 539 o 100%, tá? Mas, assim, o meu veio ruim. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? O importante é ele vir azul, né? Eu ganhei alguma coisa, por favor? Não. Eu ganhei a de caminha. Caminha! Vai fazer o quê, né? Não ganhei nada, mas tudo bem. Vamos lá, vamos torcer e cruzar os dedos pra brilhar aqui, né, meu bem? Vamos lá. É verdade. 3. Peraí, deixa aparecer o botão lá. Um. E brilha, brilha, brilha! Fosca, capenga, manco, manco anêmico, frágil e inconsistente. Bora continuar que o dia da comunidade tá rolando e o sol também tá rachando a nossa cabeça, né? Supera! Vamos lá, procurar uma sombra aqui, uma aguinha. Muda o horário, né, Antic? Muda, pelo amor de Deus!
final do dia da comunidade de Starley, meus queridos, aqui na Praça da Liberdade, em Belo Horizonte, né? Fizemos bastante amizade aqui, conhecemos pessoas legais, fizemos bastante interação e pegamos bastante shine também, não é mesmo, Frau? Isso mesmo. Eu consegui pegar 14 shines, né? Menos do que nos outros dias da comunidade que a gente teve aqui na Praça da Liberdade, mas é porque a gente ficou mais de boa também. Não é um Pokémon tão importante assim pra conseguir farmar doce, pra querer pegar 1 milhão de shines. Então, fiquei mais tranquila, mas por conta de distribuir o brinde pro pessoal. E eu consegui pegar 14 shines. E você? 14 shines, né? E como a Frau falou aqui, a gente ficou mais tranquilo, mais de boa, fazendo interação com a galera aqui também. Filmei bastante take bonito aqui na praça e, coincidentemente, eu também peguei 14 shines no dia da comunidade do Starly aqui. Não foi combinado. Acabamos de olhar na bolsa aqui e notar que a quantidade foi a mesma, né? Mas eu quero saber de vocês agora. Quantos shines vocês pegaram no dia da comunidade do Starly? Eu quero que vocês comentem aqui embaixo, né, nos comentários aí. E também deixem sua experiência do evento. Eu sei que o horário não é um horário bom, né? Esse horário de 11 às 2 horas é um horário bem ruim. Sol muito forte aqui na Praça da Liberdade, né? Tá bem quente. E não é só a gente que reclama, todo mundo tá reclamando aqui. Todo mundo chega pra gente comentando, ah não, esse horário é muito ruim, não vou poder ficar até o final. Mas a gente aproveita o que dá, né? Principalmente num evento que tem um bônus de XP, é bom não desperdiçar, não deixar de lado, registrar o Shine, registrar a família pra quem faz família. E é isso, agora a gente aguarda o próximo pra saber qual que vai ser o próximo dia da comunidade. É verdade, só pra mostrar pra vocês aqui, no começo do vídeo eu mostrei que eu tava com 7 milhões de 25 milhões pra passar pro level 49, agora estamos com 9 milhões, eu consegui, mesmo jogando menos, fazer 2 milhões de XP aqui tranquilaço no dia da comunidade do estádio. Agora a gente vai comer alguma coisa, tomar uma água, dar aquela descansada e a gente se vê no próximo vídeo, é claro, né? A gente vai ficando por aqui, vejo você no próximo vídeo live ou gameplay e até mais! Fui! Sempre fica pra mim a parte do fui? É!